Aí, ó. Pra vocês que andam aí em São Paulo aí, Bione. E assim. Caminhão, aí, de todo mundo. Feira. Viu aí como é que funciona aqui na roça? Aqui, ó. Ó. É 4 mil caminhão de carroceria. E todo mundo pra feira. Fazer a feira. Como é que é? Entendeu? E é uma aventura danada. Aqui é a vida da roça, a vida do campo, entendeu? Estamos, a gente tá registrando isso porque é raro ver isso aqui. Bom dia a todos. Um grande abraço. Aí, ó.